won't ever be on it on the right side. I feel sorry. Write them all down. Give me some more. I'd watch for my man. Jahrhundert gehört. Ó preto, cá no meu país tu tens que andar como gente, isto aqui não é África. O quê? Não achas bem? Volta para a tua terra! Aproveita e leva os brasileiros, os chamuças e os ginó... Vivemos tempos de loucos amores. Só é feliz quem sabe o que quer.